Vocês estão prontos para ouvir o drama da Ellen Roche? Muita gente não sabe a história desta moça, que está se destacando cada vez mais como atriz. A Ellen Roche cuida de um irmão. Esse irmão tem 34 anos e ele teve falta de oxigenação no cérebro, falta de oxigênio no cérebro. E apesar dos mais de 30 anos, ele vive como uma criança de 8, 9 anos. Isso ela mesmo revelou. E a mãe morreu. Com a morte da mãe da Ellen Roche, com a morte da mãe desse rapaz, a Ellen Roche assumiu os cuidados do irmão. É ela quem cuida dele. É ela quem cuida do irmão dela, que é o George. Ele teve, como você falou, falta de oxigenação no cérebro. Ele tem 34 anos, mas assim, ela fala que ele se comporta como se ele tivesse, no máximo, 10 anos. Uma criança de 8 a 10 anos. A mãe morreu há 4 anos. A mãe que cuidava dele. A mãe que cuidava. E a Ellen Roche faz tudo pelo irmão. Olha, ele tem celular, ela falou que ele vive uma vida normal. Ele fala no WhatsApp, ele tem aula de bateria. Às vezes, ele pede pra ela levar no parque, aí lá ele fala que quer andar de carrossel. Né? E ele tem 34 anos, ela falou que ele é grandão, assim, e ela não limita, não. O que ele quiser fazer, ela deixa fazer, mesmo que for coisa de criança. E ela tá nessa batalha já faz tempo. Hoje ela tá estourando como atriz, mas ela começou cedo, né? Começou cedo, olha, ela começou a trabalhar com 14 anos, porque o pai perdeu o emprego. Ela trabalhou em padaria, em supermercado. Só que nessa época aí, um pouco depois, ela passou na faculdade de medicina, mas não pôde estudar porque ela tinha que trabalhar para ajudar em casa. E a faculdade de medicina é cara, né? É. Ela passou na faculdade pública. Ah, é? Só que ela não pôde estudar, não foi porque ela não tinha dinheiro para pagar, foi porque ela tinha que continuar trabalhando, porque para sustentar a família. Não tinha tempo de ir lá estudar e ainda... É porque medicina é muita coisa para estudar. É o dia inteiro. Aí, ela, depois, nessa época aí, adolescente, ela começou, mais adolescência, com 16 anos, ela começou a fazer fotos, virou modelo. E com 16 anos, ela posou nua para comprar uma casa para os pais. O dinheiro que ela posou nua na Playboy, ela comprou uma casa para os pais. A mãe já morreu, né, como a gente falou, mas o pai ainda mora nessa casa. Então, porque assim, ela era conhecida como o quê no começo? Como uma bonitona, boazudona, né? Sexy, corpão, né? Então, agora isso. Não. Ela agora está destacando por quê? Porque inclusive fazendo comédia. Porque ela é capaz, e né? E ela está indo como bem atriz, como atriz. Né? Eu gosto dela. E ela é muito gente boa, essa menina.